Silenciosos como um ninja, nós estamos aqui. Somos aqueles com quem todos vocês podem contar. Nós somos os lendários ninja Yakumi! O meu nome é Konoichi Momiji. Um dia eu estava ralando um nabo sem prestar atenção e acabei ralando os meus dedos junto. Acabei virando Momiji ralada. Esse servo é Shinobi Neginosuke. Eu levei meu cachorro para ir às compras comigo e fiquei distraído brincando com ele. Quando cheguei em casa, vi que tinha esquecido o alho poró. Uma vez eu fiquei doente e tive que comer um monte de gengibre em conserva. Desde então eu detesto tudo em conserva. E eu viciei num passarinho que parecia um broto de gengibre. Até salvei uma foto pra usar de tela de fundo no meu celular. Bom trabalho, companheiros. Hã? Eu sou o deus do Shiso. Eu sou um deus que quando o vento estraga a plantação de Shiso, ele fica bravo. Deus do Shiso? Existem perguntas para as quais nem os deuses têm respostas. Se eu começar a questionar o motivo por trás dessa roupa, pode ser que eu acabe desaparecendo. Mas por que é que o grupo dos ninja Yakumi não olha pra você, Deus? É que durante os ensaios, eles acabavam esquecendo todas as falas quando olhavam pra mim. Eu acho que esse é o motivo. Não, olha pra ele. Olha só, já colocaram uma música. Vamos lá. Espera, para de olhar pra gente. Por favor. Eu não vou aguentar. Você tá fazendo isso pra gente rir. Com certeza, não tá? Ai, gente, que maravilhoso. Esse é o melhor episódio que eu já dirigi. Ai, meu Deus, eu tô emocionado. Até a próxima. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Ô, mamãe, você viu que legal que são os ninja Yakumi? É verdade, Yuri. E a moral da história é que se você mistura muitos condimentos Yakumi de uma vez, um acaba tirando o sabor do outro, não é mesmo? Legal. Você tá com vontade de fazer compras com a mamãe? Oh, mamãe! Eu quero experimentar Shiso! É? É amargo. Eu acho que você não vai gostar. Não se preocupa. Nada seria mais amargo do que o que aquele tio que teve que usar uma roupa ridícula de Deus do Shiso em rede nacional sentiu. O Shiso vai ser fácil.